Ô, Tombuele, O que a senhora quer? eu quero dinheiro. Eu vou ser sincero com quer você, eu carinho? quero dinheiro. Quer carinho? Não é carinho, não, é dinheiro. Carinho? Vai, faz Ai, carinho. Jesus. Pavor de gente carente. Carinho gostoso. O carinho que você acha que vai me dar de dinheiro. Pra Dinheiro, fazer... Babilac. Tá aqui o O dinheiro. viu metal, ouro, quer prata, dinheiro? bronze, dinheiro, Tá aqui o Babilac, dinheiro, Farm meu Rio. dinheiro. É, Mas pra que grana, tu quer? Pix, Quer o dinheiro pra quê? donativo. Cachorro nem precisa de É grana. sábado, Tá sábado à chovendo. noite. Não vai sair Ai, com chuva. Jesus, é sábado à noite. Ah, é? A gente pode sair. Ah, divertir. problema Vamos seu. pra Lapa. Me dá um Problema dinheiro pra eu seu. comprar uns Não vou dar dinheiro nenhum. insumos. Eu sou um caramelo. Eu tenho uma reputação a zelar. Eu tenho uma reputação a zelar. Não fica debochando na minha cara, não. Dá o dinheiro. Coça, cara. Se coça que cai dinheiro. Hoje é dia 19, Caguei. geralmente o olheirito de influência, essas coisas assim caem, né? Aham. Tem dinheiro na rua, é gente que te deve. Já Por tá. favor, cara, deixa de ser mão de vaca, faz aí um investimento, um Ah, empréstimo.